está aqui, dou para esse prêmio. Parabéns, Anderson, para você e Emerson, que são lindos e estão na luta. Obrigado por você ter vindo do Rio de Janeiro para estar aqui com a gente hoje. Ai, que amor, obrigada. A honra. Trouxe uma lembrança, nosso prêmio. Fruta, vai. É isso aí. Ai, é um retrato que eu fiz só fazer uma troca. Amada, Silvete, ela fingiu que não me conhecia. Ei, você tá tão louca, ela é linda, né? Laura, fica aqui que eu vou pedir você pra entregar o próximo prêmio. Você vai entregar o próximo, dá só lá o violãozinho pra ver esse buraco, que tá, né? Esse barulho que tá dando aí no microfone. Ai, minhas joias? É. Mas eu vou continuar com ela. Não, tudo bem, é só. Que bom, Pedro. Vamos à próxima categoria, que é qual? É a categoria cantor e cantora. Vamos ver os indicados? É, não. Categoria cantor e cantora. Armário de saia. Rafael Duarte. Kaya Conk. Mia Badial. Suane Oliveira. Sabrina Sister. Esperar chegar pra ver. Vem, Laura, aqui no meio. Tô dando close. Olha. Já está aqui com a Laura. Vamos lá. Vamos ver. Bom, vamos ver quem é. Não enxergo. Rafael Duarte! Abaixa aí. Olha, Rafael. Veio, está presente. Dole uma, dole duas, passaremos o prêmio. Ai, tá vindo. Vem, Rafael, tudo meio corrido. Ah, que delícia. Tudo bem, Rafael, meu nome é Cláudia. Ah, mentira, tudo bem? Eu faço dueto também, essa é a Laura. Que bom, Laura. Quem vê pensa que ela curte. Tudo bem, você sabe que eu sou, né? Você curte? Tudo bem, Rafael? Parabéns, viu? Deixa eu lhe agradecer. Boa noite. Poxa, obrigado. Você mesmo, cara. Valeu todo mundo que votou, valeu Anderson, valeu Papo Mix. É, eu quero dividir esse prêmio aqui com uma série chamada Lá de Todas as Cores, não sei se vocês conhecem, e que a minha música fez parte também por conta dessa série. Minha música O Infinito fez muito sucesso na época. Ele levou meu nome aí pra galera. Eu quero dividir parcialmente esse prêmio com eles, com o Gustavo e com a família dele e com a minha família. É, músico no Brasil é muito difícil ser, nesse atual governo pior ainda, mas a gente vai ser sempre guerreiro aí. Acho que todo mundo aqui sabe do que eu tô falando. Isso aqui é pilha pra continuar. Tá aí. Então, muito obrigado. Parabéns, Rafael. Ah, retrato, retratista. Ah, retratista aceitou a idade também, né? Obrigado, Paulo Mabe, pelo registro. Obrigado, aqui. Você em casa. Obrigado, também Laura. Tem uma pilha. Fica com a gente pro final, tá? Eu tenho uma pilha lá em casa. Que menino, eu ponho e falo. Tá. Ai, que dele casado. Meu nome é Discórdia. Ai, foi horrível ele falar. Será que a esposa tá aí? Sua esposa tá aí? É comigo. Oi? Tá aí? Manda um beijo pra ela.